como é que eu faço para tentar minimizar esses custos, né, de energia? Existe hoje automação, né, que é uma solução um pouco mais cara, mas que dá para usar, né, dispositivos que controlam o uso do ar-condicionado, às vezes até à distância pelo celular, às vezes dá para programar o uso. Enfim, existe tecnologia para isso, para tentar minimizar esse impacto. E às vezes até uma simples orientação, né, uma conversa franca com o hóspede na chegada já ajuda bastante. Ah, aquele hóspede que abusaria do serviço de qualquer forma, né, que deixaria lá ligado com a janela aberta, talvez não vai fazer tanta diferença. Mas para a maioria dos hóspedes, uma conversa assim legal na chegada, uma orientação já ajuda bastante, tá? Já ajuda a pessoa se lembrar, né, de, poxa, tá legal, quando eu sair de casa vou desligar o ar-condicionado, enfim.